Olá, essa é a Quarta Parede e eu tô aqui para falar do livro novo de contos do Chico Buarque, Anos de Chumbo, um conjunto de 8 narrativas, desenvolvendo, é o livro de estreia do Chico, um conto, mas desenvolvendo alguns aspectos da dicção dele no romance, também algumas noções dos discos mais recentes, e eu vou falar um pouquinho disso, né? Primeiro, chamar atenção para a qualidade extraordinária dos contos, né? Ou seja, contos muito bem escritos. Diferentemente dos contos da Adriana Lisboa que nós vimos recentemente, a linguagem não é exatamente cristalina, no sentido de tchekoviana, carveriana, mas é uma linguagem um pouco enovelada e às vezes traz vocábulos que exigem do leitor uma certa frequência na leitura. Então, assim, é uma linguagem um tanto quanto retorcida, mas ao mesmo tempo é um diagnóstico de mundo, de presente, de tempo, de história do Brasil, de história do Rio de Janeiro, muito, muito profundo e preciso, né? Então, é como se a linguagem também respondesse a essa vertigem, ou a certa vertigem que dá viver no contemporâneo, né? Essa noção é uma noção que já aparecia nos discos do Chico, aparece também nos romances mais recentes, essa noção de barafunda, né? De uma consciência que se move por certo tempo histórico e que, a partir de um determinado momento, passa a perder o pé da realidade, mas não como algo pessoal, né? Como uma espécie de delírio, mas como uma como pode dizer, uma sensação histórica, né? Ou seja, o delírio como uma condição de viver no contemporâneo, em razão da velocidade, enfim, das imposições que o mercado, que o consumo, que tudo, ou seja, todas essas dinâmicas promovem sobre nós, né? Um segundo aspecto importante para se perceber no conto é essa mistura muito curiosamente organizada entre humor, especialmente graça, especialmente sarcasmo e violência, né? É algo muito carioca e que também nós, enfim, por uma espécie de expansão do carioca, passamos a chamar de brasileiro, mas isso é muito frequente no conto, né? Ou seja, a narração de cenas, de situações, de falas, de ângulos, de leituras das personagens, em que é algo muito violento, mas visto sobre uma chave cordial, né? Sobre uma chave do coração, né? Ou da graça, ou do afeto, ou da auto-ironia, né? da desgraça de si mesmo, rindo de si mesmo. Isso é muito presente nos contos e tudo numa elaboração muito sofisticada, né? Ou seja, desde o escritor que perde o passaporte no banheiro do aeroporto até uma espécie de exílio num sítio isolado em que ele é abandonado e tem um caseiro muito grotesco, curioso. Tudo isso monta essa espécie de conjunto em que você nunca sabe o limite da graça, onde começa a violência, né? E que de fato a gente, ao pensar o Brasil, ao pensar o Rio de Janeiro, tomamos como uma autoimagem muito fidedigna de nós mesmos, né? Essa sociedade que a gente nunca sabe qual é o limite do riso, qual é o limite da violência, né? Bom, e claro, como fazer crítica também, colocar os senões, as tensões, etc. Um conto destoa dos demais, é um conto muito mais fraco do que os outros, que é Cida, né? Um conto até de organização mais, na minha leitura, de organização mais ou menos tola, assim. E aí chama atenção porque que ele se encontra no volume, né, com contos extraordinários, como O Sítio, Os Irmãos de Campos, O Passaporte, Anos de Chumbo, né, que é o conto de mesmo nome do livro que termina o volume. Todos eles são muito bons, salvo Cida, que é um conto mais fraco, né? Uma segunda questão é pensar nesse registro de linguagem, né? Essa espécie de ponto para mais, para usar a metáfora gaúcha, ponto para mais do registro, né? Um registro um pouco culto, né? Não é totalmente popular, né? Não está totalmente no registro popular que nós encontramos em outros contistas e romancistas prosadores, né? Em outros prosadores contemporâneos. Tem sempre um pouquinho a mais de linguagem. Claro que para o meu bico está ótimo, né? Eu gosto de linguagem bem passada, digamos. Para o meu bico está ótimo, mas é importante notar que é uma linguagem que já acena para leitores de 40 anos ou mais, né? Ela não acena para leitores de 30 anos ou menos, que estão mais habituados a essa linguagem mais transparente, né? Essa linguagem que entrega tudo, e não uma linguagem que funciona também com certo grau de opacidade. É isso, se você gostou, curte, compartilha, pressiona o sininho. Se você não gostou, foda-se e até a próxima.